Foi na casa de convívio em Gralhós, na passada quarta-feira, 20 de fevereiro, que família e amigos se juntaram para celebrarem os 93 anos de Joaquim Gonçalves. Alguns dos familiares percorreram alguns milhares de quilómetros para poderem estar presentes neste dia tão especial. Pois 93 anos é algo maravilhoso, que só com boa disposição e alegria se pode alcançar. Segredo que parece ser o de Joaquim Gonçalves. Gosta de viver em Gralhós? É? Gosta de viver em Gralhós? Gosta de estar em Gralhós? Pois ele é de cá. Que remédio? Que remédio tenho de não estar? Quantos anos faz? 93. E já dançou muito? É? Já dançou muito? Já dancei muito, já. Apesar dos 93 anos, a boa disposição de Joaquim Gonçalves e a alegria de viver é algo que emociona todos os presentes. Os netos descrevem-no como um homem animado e com um espírito jovem. O meu avô, desde que eu nasci, sempre me lembro de o ver mais ou menos da mesma forma, sempre com a mesma juventude e contando as suas histórias, sempre alegre, bem disposto. Isso é um jogo que temos jogado já bastantes vezes. Ele ganha-me quase sempre, mesmo com os seus 93 anos, ele continua-me a ganhar. Mas olha, tento treinar mais um bocadito. É sempre um gosto estar ao lado dele, que ele demonstra muito conhecimento de vida e sempre um prazer. Considero que ele tem uma memória impecável, bastante lucidez, e espero que seja hereditário, que eu venha a herdar essa mesma lucidez e que chegue aos 93 anos com aquela disposição e alegria que ele mostra. Acha que ele ainda está lúcido do que diz? Completamente, ganhou-me 10 vezes às damas. Não consigo ganhar contra ele, por isso está lúcido. Queria-me ter aos meus 3 anos, que é a minha avó. Uma história engraçada. Não sei, só me lembro quando era pequenina jogar às suecas todos juntos com os meus primos, com o Carlos, com o Domingos e com o meu avô a jogar às cartas. É o que me lembro. E como manda a tradição, todos se reuniram em volta do aniversariante. As luzes apagaram-se e todos em conjunto desejaram que este dia se repita por muitos anos. Depois, todos brindaram aos anos vindouros. O bolo foi repartido por todos, símbolo de alegria de quem oferece, mas também de quem o recebe. A doçura do bolo, essa é de quem já completou 93 primaveras, sempre com a mesma alegria e felicidade. Os familiares e amigos, apesar de emocionados, relembram a boa disposição e alegria do aniversariante. Há ainda quem refira o orgulho que sentem poder estar presente num dia tão especial. Olha, para mim é um grande orgulho que é um senhor que é muito sapato aqui no povo de Gralhós, com uma idade bem avançada, com um juízo perfeito, um homem que é individual, que não dá trabalho a ninguém, com muita amizade para todos, e estou muito fiel de ter um homem com esta idade, na nossa idade aqui de Gralhós. Que na costuma santa, em algumas ideias, aldeias aqui dos Ardores, que dão muito trabalho. Miguel é um homem que não dá trabalho a ninguém. E faço lá a barba, corto-lhe o cabelo, mas é uma pessoa que é muito humilde para toda a malta de todo. Ele dá a volta a todos os campos que é dele, com aquela idade. E eu, com 42 anos, queria chegar à idade dele, mas com a saúde que ele tem. E é um homem que está sempre com alegria, sempre com um grande sorriso, com boa saúde, boa disposição, e a quem precisa a gente fazemos, ajudamos. E ele tem uma coisa muito boa, é que ele gosta daqui da malta de Gralhós. E ele gosta da malta nova e
e de tudo, da juventude, acho que é a alegria dele, esta juventude. E nós fizemos tudo para dar muito, muito alegria. Miguel é um homem que tem muita, muita, muita força, e ainda bem para o mundo, e ainda bem para tudo, que a idade que ele tem, com 93 anos, há pouca gente que faz o que é que ele faz. É isso, é o orgulho que de Galhós e Pipa de Barroso. O que é que achou da iniciativa dos filhos do Sr. Joaquim? Foi bom fazerem-lhe festejarem os 93 anos, que ele merece, porque está aí 93 anos, nos fazem todos os dias. E é um homem que está consciente, conversa e ainda sabe o que quer, eu acho. Você viu muitas vezes? Beijo, fui vizinha dele 15 anos. Só se atravessava uma rua. E tu contou uma história engraçada dele? Muitas. Está sempre, contava várias histórias, tinha sempre muitas namoradas. Ele chegou a beber um garrafão de água ardente por noite, ele e a mulher. E um dia de noite, a filha, que agora ele está com ela, foi-me chamar, ele já não falava, que lhe deu um derrame cerebral e desde aí deixou de beber. Mas chegaram a beber um garrafão de água ardente por noite. Foi um... Eu, quando vim para aqui, já os conheci assim. Mas são formidáveis. Passa aqui na minha rua muitas vezes, vem aqui à associação, vou ver um sumo, vai às compras, ele gosta muito de queijo, diz que vai comprar um queijo, come um queijo por semana. E então, no dia de carnaval, ele disse-me, olha, sabe que hoje é dia de intrudo? Pois é, então você não sabia. Diz, não, mas a minha Joaquina está lá a matar um galo e é que eu me lembrei que ia ser dia de intrudo. E gosta de contar as novidades dele. É um senhor... Acha que ele está a par daqui da aldeia? Ah, está. Isso, ele, qualquer obra que eles façam, ele fiscaliza tudo. E então diz, eles são do Catano. Isso fiscaliza tudo. Ele chegou, havia um incêndio no Cortiço no mês de agosto, que do Cortiço ou daqui ao Cortiço, são para aí quê? 10 quilómetros e ele foi lá à serra. A pé. Até o que é que achou da festa do Sr. Joaquim? Vi aqui o aniversário dele, que já trabalhou muitas vezes na minha casa, muitos anos, já para 50 e tal anos, que trabalhou na minha casa, e viu, já o conheço desde o princípio. Desde que eu tinha 7 ou 8 anos. E acha que está em bom estado ele? Está em bom estado. Está muito bom estado. Está consciente e tudo. Muito, está muito bom. Ele está para durar mais de 10 anos. É verdade. É verdade. Gostava de chegar aos 93? Quando chegava tanto tempo, vá, mas ao menos. Se chegasse à idade dele, pagava uma coisa para a freguesia deixar. Um almoço para aprender isso. É verdade. Ele está muito bom. Muito bom. Há vezes passo por ele, meto-me com ele, há vezes distraído, mas ele conhece tudo. Está consciente da memória e tudo. Está muito. Há vezes quando estou a passar na estrada, há vezes, Joaquim, você quer comprar isso aqui? Não quero. Eu cheguei lá a vender 20 garrafões de vinho de aguardente. Há 15 anos para trás, ele e a mulher bebiam aguardente por malgas. Comiam um pão de centeio e bebiam por malga. É verdade. Diz que muita gente quer que aguardente queima, mas o pão de centeio e aguardente parece que lhe dão saúde. É verdade. Apesar da distância, alguns amigos vieram mesmo pela primeira vez a Portugal para poderem marcar presença neste aniversário tão especial. Bonsoir tout le monde, ma petite Denise. Alors qu'est-ce que ça fait que d'être au Portugal pour la première fois et aux 93 ans de mon grand-père? Racontez-nous tout. Eh bien très bien, je suis contente d'être au Portugal. Comment trouvez-vous mon grand-père? Super. Vous ne trouvez pas qu'il est en bonne santé? Si, si, si. Vous avez rien d'autre à ajouter? Non, du tout. Vous êtes sûre? Que pensez-vous du Portugal et des Portugais? Ils sont sympas. Voilà, c'était notre dernier mot. Au revoir. As filhas, Hilda e Maria dos Anjos, desejam os parabéns ao pai, relembrando com saudade e ternura, e apesar da educação de outros tempos ser bastante rigorosa, alguns dos momentos caricatos que aconteceram durante a adolescência. Então o que é que achou hoje da festa do seu pai? Eu achei lindamente. Deus queira que ele dure, que ele faça muitos e muitos anos aqui. Na escola. Que faça muitos, muitos anos. No chora-se. E eu gosto muito do meu pai, muito, muito mesmo. Você vive com o seu pai aqui?
É, o meu pai está comigo, está com a Joaquina. Tanto está comigo como está com ela. E como é que é o dia-a-dia dele? O dia-a-dia é... Ela levanta-se de manhã, tira as camisinhas de noite, põe-as a estender, depois dá uma voltinha para aí afora, vai ao hotelinho, vai fazer as comprinhas dele, e anda bem. E conversar? Ele é um homem de conversa? Ah, ele conversa muito. Conversa muito, e é corriqueiro, corriga tudo. O que eu ali, conta ali, o que eu ali, conta acolá. É, o corpo de mim conta acolá, o corpo acolá conta a mim. É, gosta muito de conversar, gosta. Ah, engraçado, Zé, quando era mais nova... Não, quando era assim mais nova, que me dava assim umas bordoadas de vez em quando. E andava a trabalhar no campo e chegava a casa, toma que já me saste. Andava a namorar, ele não me deixava namorar, não te preocupes. Tenho orgulho do meu pai, tem 93 anos e está todo bonito e dança e está rijo. E então é verdade que já o levou lá para a França? Ui, muitas vezes. E ele porta-se bem lá? Porta. Só dizer que a minha mãe perdeu-se uma vez. E ele chorou muito. Todos os presentes fazem questão de recordar as divertidas histórias de namoro que em novo Joaquim Gonçalves protagonizava. E assim, ao final da noite, o próprio fez questão de contar algumas dessas aventuras. É, eu namorava com ele. Mas eu depois ele andava em pedreiro de costura. E eu estava em casa do patrão, era à tarde, era num domingo. Ele andava de costura em pedreiro. E ele ia lá, passou lá, levava a tralha dela, acendeu-me ele com ela. E eu disse-lhe assim, vamos ali ao para a sombra, tu estás ao sol. E cresta-te. E ela levantou-se e foi logo para a sombra. E eu disse-lhe, mas primeiro, de nada, tens que me dar um beijo. E ela disse, um beijo não, até um primeiro vou dar-se um beijo, depois é que é o resto. Oh, caralho! Agora chapéu! Agora chapéu! Cumprimentos para o Zé e para as minhas netas, para as outras netas. Ele gostou muito que nós fizéssemos esta borda. Pois, claro. A noite foi de alegria e festejos. Por si só, o dia de aniversário é um marco bastante importante. Mas mais importante se torna quando o nosso aniversário já conta com 93 primaveras. Toda a família se reuniu em torno do aniversariante. E mesmo aqueles que não puderam estar presentes, tiveram o seu lugar no coração e no pensamento, porque um aniversário assim tão especial deve ser comemorado sempre junto daqueles que mais nos amam.